Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui para mais um study vlog com rotina de estudante de direito que eu sei que vocês adoram. Nossa, hoje eu tenho muita coisa para fazer. Eu tenho que passar limpo a matéria de penal, a matéria de civil, estudar mais um tanto de coisa e tá corrido. Eu tenho uma gravação também. Então, nossa senhora, Deus é mais. Foco aqui e bora lá. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal e deixar um comentário sobre o que você acha desse tipo de vídeo. Caso vocês gostem, eu posso trazer mais dele. Minha pele tá horrível, meu cabelo mais ainda, mas sério, preciso estudar, depois eu cuido disso. E por enquanto, eu vou passar limpo a matéria de penal. Então, bora lá passar a matéria de penal a limpo. Então, eu comecei passando a limpo penal. Uma coisa que eu fiz dessa vez, diferente que eu costumo fazer, é eu não coloquei série pra assistir. Normalmente, enquanto eu tô passando a limpo, eu coloco uma série do lado e vou assistindo, entendeu? Pra ser algo mais, sei lá, divertido. Porque às vezes passar limpo é bem cansativo. Mas dessa vez eu não fiz isso. Eu foquei totalmente na matéria que eu estava passando a limpo. Porque fazia um certo tempo que eu não estudava penal. Eu só estudei com a Ana Clara, que tem até o vídeo aqui. E fazia tempo antes disso que eu não dava uma estudada. Então eu achei importante eu dar essa focada totalmente em penal, entendeu? Então não coloquei série, não coloquei nada, nada, nada pra assistir. Deixei só a matéria mesmo. E bom, pra quem me acompanha, né, há um tempo pelo menos, já sabe que penal é rosa. Então eu peguei a canetinha de duas pontas da Faber-Castell rosa, que eu gosto de fazer lettering. Eu peguei o Stabilo Boss Pastel, que é o marca-texto rosa também, que eu gosto bastante. E foi o suficiente. Depois eu peguei duas canetas pretas, uma de ponta fina e uma de ponta mais grossa. E com isso, como vocês podem ver aí, já deu pra passar a matéria limpa e deixar ela de uma forma bem bonitinha, bem fofinha. Então você não precisa de ter muito material e nem precisa ter material caro. Material barato, pouca quantidade já é o suficiente. É só você saber organizar o caderno. E isso você aprende com o tempo. Ah, mas tem vários e vários vídeos aqui no canal também ensinando a fazer uma organização no caderno, deixar o caderno mais harmônico, enfim. Tem os vídeos normais, né, que são do meu caderno mesmo, e eu fiz uma versão de produtos baratinhos, pra quem não tem a opção de produtos mais caros. Hoje em dia, graças a Deus, eu posso ter alguns mais caros, mas eu recebo muita coisa também, gente. Então, assim, se eu não tivesse canal, eu não ia ter tudo isso de caneta, eu tenho certeza, porque é um gasto muito grande. Mas como eu tenho canal, eu recebo bastante pra mostrar pra vocês mesmo. Então, é algo, assim, que você não precisa ter, que meus amigos, minhas amigas não tem e consegue ter o caderno bonito mesmo tendo bem menos quantidade, mas eu tenho mesmo justamente por conta disso, do canal, então não precisa ficar, como fala, achando que não consegue só por não ter certa caneta, enfim, isso não é problema, de verdade, garanto. E me contem aí embaixo também nos comentários o que vocês acharam desse tipo de gravação. Eu tô sentada na cama e tô usando uma mesinha que eu tenho aqui, daí eu consegui gravar de cima certinho. Espero muito, muito que vocês gostem. Então, já terminei aqui penal, olha, ficou desse jeito. Eu adoro esse tipo de título, sério, eu tô muito apaixonadinha nesse tipo de título. E ficou bonitinho até. Esse daqui foi uma diquinha que a professora passou pra gente. Usei alguns adesivinhos. Na verdade, eu usei um só, eu acho. E teve um título, cadê? Ah, esse aqui mesmo. Olha o tamanho do título. Coloquei um pouco gigante, né, gente? E aqui eu usei a canetinha, essa mesmo, ó, da Faber-Castell, que é de duas pontas, que eu sei que vocês gostam. Tem até vídeo ensinando a usar ela, fazer esse tipo de letra com ela. O ruim dela é que ela descasca, tá vendo? Daí ela fica feiona. Mas enfim, eu usei a cinza clara dela. O conjunto de 48 cores vem a cinza clara e a escura. E eu gostei bastante. De caneta grossa, que é essa aqui da atividade, eu usei essa daqui, que é a Zebra Sarasa, que eu gosto muito, muito dela. Ela vende na Lazuli Store. E a fina, eu usei essa daqui, que é essa de lua, que é da Papel na Caixa, eu acho. Nossa, é muita loja, gente. Às vezes eu fico meio confusa. Mas enfim, eu gosto muito, muito, muito desse tipo de passar limpo, assim, que eu faço, sabe? Que eu vou usando pouca informação, eu gosto mais. E depois no resumo eu coloco algo mais caprichadinho. Aqui eu usei wash tape, que eu amo wash tape, vocês sabem, vocês me conhecem. Mas essa caneta aqui é a brush da Unipin, que eu sei que vocês conhecem também, se vocês assistem o meu vídeo. Então, é isso. Ficou assim, daí aqui começa, né, a parte que eu passei a limpo hoje. E vai indo até chegar aqui no finalzinho. E acabou. E bora lá, né? Agora a gente tem que marcar aqui que já passou a limpo penal 1.
e também penal 2. Então, deixa eu já marcar aqui com vocês. Agora falta civil e depois estudar algumas coisinhas. Então, é isso, galera. Beleza, gente. Agora são 15 para as 3 da tarde e hoje eu tenho um trabalho com uma maquiadora aqui que mora perto da minha casa. Eu amo ela, a Lu. Já gravei vários e vários vídeos com ela e eu vou levar vocês também para verem lá como vai ser a gravação. E água. Tá calor, já tá esquentando de novo, então tome muita água, né, mãe? Verdade. Água da nossa amiguinha? Sim. E hoje eu fui lá na Mimos. Nossa, é uma loja que eu fiquei apaixonada, apaixonada. Quero mostrar tudo pra vocês, sério. É uma coisa mais linda que a outra. Cheguei aqui na Lu. Tirei a mão e continuou tocando. Tchau, mãe. Ai, licença. Cheguei. Não fiz nada. Eu queria. Na foto, né? É que eu tô com muita saudade do meu cabelo escuro. Eu fico aqui no escuro. Tudo bem? Já tô gravando, tá? Oi. Oi, gente. Quer dizer, lembra quando eu pintei de ruivo, de vermelho? Depois eu fui pintar de loiro de novo. Ficou escuro, né? E eu amei. Foi a cor que eu mais gostei do meu cabelo. Porque eu já sou muito branquinha. Meu cabelo é claro. 7.4. A gente pode fazer tipo 7.4. Porque ele é um ruivo. O problema é cuidar, né? Que eu tenho preguiça. Eu tenho muita preguiça. Gente, a Lu vai tentar consertar essa coisa aqui que eu fiz, né, Lu? Então, né? Foi fazer arte. Agora vamos arrumar. E nem foi com a pinça, foi com uma maquininha que eu comprei no I99. Simples assim. Ai, eu tava desesperada. Eu não posso com sobrancelha. Vamos lá. Mas aqui na Lu, ela tira a sobrancelha, faz como chama, Lu? Aquele trem de cor que eu esqueci o nome? Ah, rena. A gente faz rena. Eu acho muito legal. A gente faz tudo. A gente pode marcar pra fazer uma rena aqui também, né? Pra ver se isso daqui cresce. A gente pode fazer na segunda-feira. A gente pode combinar. E aí, a rena ajuda a crescer, é um tratamento. Dá uma disfarçada também, né? Dá uma disfarçada. Porque eu fiz uma... Uma beleza você fez aí. Gente, não façam isso em casa. Não façam isso em casa. Não recomendo. Ah, mas de um lado ficou boa, hein? Só tem que ter. Ficou ótimo. Eu acho que você está no caminho certo. Que falso. Literalmente. Tô brincando, não tá tão detonado assim. Nossa, não tá tão detonado assim. Decidimos aqui fazer uma maquiagem avermelhada, né, Lu? Isso, explica vamos aí. Arrasar, hein? Uma maquiagem totalmente opaca. A gente vai colocar um delineador bem marcado, vai ficar super bonito. Vamos marcar bem esse olhar, vai ficar uma coisa chiquérrima. Cara da riqueza. E agora é um primer que ela tá passando. Que é pra fechar o poro ou abrir? Pra fechar os poros, deixar a pele mais lisinha pra receber a maquiagem. É o preparo, na verdade, pra pele, né? E a maquiagem, ela fica perfeita. Nem precisa muita coisa nesse rostinho aqui também, né? Cai entre nós. Esse rostinho de boneca, né, gente? Mas... Qual base que é essa? Essa base é Quem Disse Berenice, a cor 3. Maravilhosa. Eu gosto muito, porque eu acho que ela é uma base... Eu gosto desse efeito de base mais cremosinha. Gosto do efeito mate muito, não. Uso, dá sim. Dá espinha, efeito mate? Ah, eu acredito que... Não, não dá espinha, não. Você fazendo uma preparação legal da pele, não tem perigo de dar espinha. Mas eu acho que o aspecto fica mais ressecadinho. Se a pessoa tiver uma marquinha, pra vocês que são mais novas, eu acho super, super interessante até você fazer um efeito com ela. Mas assim, pra pele mais madura como a minha, eu já não uso. Então eu prefiro usar essas cremosinhas e sei lá, com pó, porque eu acho que fica um aspecto bem mais natural. Eu gosto mais. Nossa, eu tenho muito pescoço. Acabei de perceber que eu sou um tanto quanto pescoçuda. Só faltava essa agora. Será que tem cirurgia pra diminuir o pescoço? Eu sei que tem pra alongar aquele alongador que põe aqui, ó. Sério? Ah, que agora aquela... reduzir, não, você já viu? Que mostrou acho que é indiana que usa, eu não sei exatamente. Mas, nossa, pra diminuir não tem. Será que se eu nascer de novo, eu nasço com essa pele? Olha isso, gente. Ah, não dá. E agora, Lu? Explica agora pra gente. A nossa pele já está pronta, perfeita, com iluminador. A gente já vai colocar um pouquinho de sombra marrom. Essa sombra é da Contém. Então eu tô usando um fundinho marrom bem terroso. Pra gente fazer uma marcação, dar uma profundidade, né?
Aí a gente vem com esse marrom, esfumando bem. Não é esfumaçando, pelo amor de Deus. Se falar pra mim que vai esfumaçar, nós já pega a caçamba e acende o fogo aqui na hora. Pelo amor de Deus, gente. Ai, não é isso. Deus. Explica, por favor, pro seu público. Gente, não é isso. É esfumar. Esfumar. Isso. Aí eu brinco com as minhas alunas assim, gente, vamos esfumar, vamos falar isso todo mundo em coro, pelo amor de Deus, pra não sair daqui fazer o curso comigo e sair falar esfumação. Ah, é, a Lu dá curso, gente, então quem for de Itajubá sempre tem, né, Lu? Sempre tem, sempre. E aí a pessoa, além de aprender a fazer uma maquiagem maravilhosa, aprende que não é esfumaçar mais. A Lu é multicultura. É esfumar. Olha isso aqui, gente. Outra pessoa. Né? Cheguei aqui com a sobrancelha tudo torta, cheia de mancha na cara. Olha isso. Olha que coisa rica, gente. Pensa numa riqueza. Amei. E multiplica. Meu Deus. Cara da riqueza. Amei muito esse batom. Não, agora que a gente vai finalizar colocando esse brilho maravilhoso, gente. Qual que é esse? Ele é lindo. É da Rinode, esse brilho. É Color Shine que chama. É maravilhoso. Aí a gente vai colocar um pouquinho dele no centro. Olha que coisa maravilhosa, gente. Ele você pode dar em cima de qualquer batom. Ele vai dar um efeito bem de gloss brilhante, meio neon. A gente arrasou. Espero que vocês gostem. Nossa, olha esse brilho no centro. Olha. Agora a próxima maquiagem tem que ser inteira rosa. É o nosso. Sabe por que eu falei pra ela que eu não gosto? Rosa. Nós vamos ter que fazer a rosa pra gente quebrar isso, porque ela acha que a maquiagem rosa não vai valorizar tanto. Mas a gente vai fazer aqui e vai mandar pra vocês. Vocês vão adorar. O que vocês acharam? Comentem embaixo. Gostaram? Ai, eu amei. Eu também. Ainda mais esse cílio. Ai, eu amo. Os cílios é tudo, né? Na vida de uma pessoa. Olha isso. Estelhado. Ai, eu preciso aprender a fazer essas coisas. Nós vamos aprender. Amém. Vamos fazer. Tô me sentindo a tal, de verdade. Olha isso. Cara, quem manja de maquiagem, manja, viu? Não adianta. Hoje já é o outro dia e eu tô aqui na minha mesinha de novo porque eu tenho que estudar a combinação de laser que eu esqueci de passar limpo esse pedaço ontem. Ficou faltando essa parte de combinação de laser porque tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Cadê? Combinação de laser e tá a foto. É pra eu copiar a foto que eu tirei, entendeu? Da matéria. Mas, gente, o que vocês acharam da maquiagem de ontem? Só tô querendo ela. Nossa, que saudade. Tô aqui um caco hoje de novo. Mas, enfim, depois eu tenho que passar limpo civil, que ontem também não deu tempo. Eu tive duas reuniões ontem, então foi meio corrido. Mas agora eu tenho, hoje não é o dia inteiro, porque hoje é sábado, eu tenho o dia inteiro pra fazer isso. Então eu vou passar tudo isso a limpo. E vou finalizar o vlog por aqui, porque eu já começo outro e consigo liberar esse hoje mesmo, entendeu? Então eu já vou terminar esse por aqui. E o próximo, eu prometo que vai ser gigante, que eu sei que vocês amam um gigante. Então eu vou gravar hoje, sábado, amanhã, domingo e segunda. Então vão ser 3 dias e um vídeo só. Só que esse vídeo tem que ter muito like, hein?